Bom, hora de falar da 93ª edição da Corrida Internacional de São Silvestre. Você vai ver agora dois exemplos de superação na vida pessoal e também na vida como atleta. Eles são capazes de superar vários obstáculos que vão além dos limites de uma corrida. Conheça um pouquinho da história de Rafael Ferraz e Ezequiel Costa. Reportagem Adriano Dolfi. Rafael Ferraz e Ezequiel da Costa são atletas unidos pela fatalidade. Sofri um acidente com 8 anos de trem e até o período da adolescência eu não tive problema nenhum com estética, mas aí com o período da adolescência eu tive um problema de me preocupar muito com estética. Então com isso eu quis procurar algum esporte para ver se eu conseguia me interagir mais nesse meio, aceitar mais a deficiência. E aí eu fui numa feira de esporte adaptado, conheci o esporte adaptado, daí pra frente foi outra vida. Então, esse acidente ocorreu numa empresa onde eu trabalhava, né? Tinha 42 dias de firma. E aí o pessoal da empresa, o encarregado, pediu para que eu fizesse uma manutenção de limpeza na máquina, né? Aqueles moinhos antigos. Aí eu fui fazer a limpeza na máquina, foi quando ocorreu o acidente, né? Foi quando a máquina pegou e arrancou meu braço, né? As amputações trouxeram dúvidas e medos. A gente fica meio, né, fica assim, meio desconcertado da vida, né? No caso, você nasce sem deficiência nenhuma e de repente, com o correr do tempo, acontece uma fatalidade dessa, né? E foi o que aconteceu comigo, né? Eu fiquei muito abalado, né? O esporte surgiu como a motivação para a vida. Lógico que a deficiência tem algumas adaptações, mas a partir do momento que eu conheci o esporte, foram todas as superações possíveis foram eu consegui alcançar. Lógico, cada um com a sua adaptação, mas com o esporte na minha vida foi totalmente diferente, foram outras coisas. No decorrer do tempo, voltei a jogar futebol de novo, mas foi onde eu achei um foco, assim, que eu vi que levantou bastante minha autoestima, que foi um caminho, que foi um leque que abriu para minha vida, foi no atletismo. Rafael está no atletismo há apenas um ano e vai para a sua primeira São Silvestre. Quando eu consegui entender que eu tinha capacidade mesmo de encarar, virou realidade mesmo, o treinamento já está sendo específico para isso, então já está sendo, eu estou bem ansioso, o trecho, eu estou apaixonado, o centro de São Paulo, ontem eu estava acompanhando todo o trecho, e a perspectiva é grande, eu quero fazer a prova inteira aí sem ter que parar. Ezequiel relembra com emoção a estreia na prova mais importante do calendário do atletismo brasileiro. É isso aí. E todas as pessoas cadastradas oficialmente, né, que fizeram a inscrição oficialmente pelo site do gazetaesportiva.com para participar da corrida de São Silvestre, elas receberam lanches e água e o kit, tudo certinho, tá bom? Mas tem que estar inscrito oficialmente na competição.